Finalmente, depois de quantos anos? Depois de inúmeros pedidos. Ave Maria. Eu vou trazer hoje o primeiro vídeo de Option File da história do meu canal. E cara, eu só vou trazer esse Option File porque ele é o melhor que eu já vi e eu posso provar isso, cara. Olha só, se você que tem PlayStation 4, PlayStation 5, fica no vídeo até o final que você vai receber uma grande atualização pro seu PES 21 e você não vai se arrepender. Bom, primeiramente na descrição eu deixei 3 links. Nesses 3 links tem um de PC, o jogo e o Option File. Mas a gente vai falar disso aqui daqui a pouquinho, tá bom? Como você pode adquirir tudo isso. Bom, primeiramente, no fundo estão aparecendo imagens reais do PlayStation 5. Mas o Option File serve também para o PlayStation 4. Então fica atento aí, tá? Serve para as duas plataformas. Você tá vendo aí o Brasileirão Série A, atualizado 100% full. E também o Brasileiro Série B. Nesse Option Fire nós também temos Bundesliga, transferências já em junho de 2024, Eurocopa, Copa América, todas essas coisas aí. Você já tem o Hendrick no Real Madrid, as passes todas certinhas e é a primeira vez que eu estou trazendo um Option Fire aqui no canal. Seguinte, qual que é a diferença do patch para o Option Fire? O patch você só joga no PC. E qual que é a diferença do patch para o Option Fire, que é dos consoles? No patch você pode colocar estádios, narração, você pode colocar também ir no canto das torcidas e essas coisas a mais que você pode ir adicionando, bolas, chuteiras e tudo mais. No Option File é basicamente uma atualização de uniformes, passes, transferências e essas coisas mais simples, tá? Não dá para adicionar narração do Kleber Machado no PlayStation 5, não dá para adicionar o estádio que não tem no jogo no PlayStation 5, isso não é possível fazer. Então o Option File, ele é para quem tem console. Então se você tem console, eu deixo o link na descrição do Option File, que é mais barato do que o patch, obviamente, porque tem menos coisas, mas é o mais completo que tem e é muito simples instalar. Quando você compra, você já recebe um e-mail e o suporte e o tutorial de instalação no seu console. Você vai instalar e você vai ver que está tudo certinho, as transferências, os uniformes, as passes, enfim, tudo que é possível fazer no Option File vai estar e você vai receber isso com exclusividade, certo? O Option File é o que eu indico para você jogar no console. Ah, Binho, eu tenho PC, então beleza. Se você tiver PC, é só ver o vídeo que eu fiz esses dias da BM Pass, que é o patch que tem a série A, B, C, D, tem a Eurocopa, Copa América, narração do Silvio, narração do Kleber, tem tudo. Se você quer jogar 100%, eu quero o máximo de tudo, quero tudo que tem, então você tem que ter um PC, beleza? Tá, Binho, eu entendi qual que é a diferença do Option File. Se eu tiver PlayStation 4, eu compro o Option File, correto? Se eu tiver PC, eu compro o patch, isso. Binho, mas eu tenho console e eu fui lá na PSN, digitei PES e Futebol e não apareceu PES 21, não tem mais. Sim, não tem mais porque a Konami não vende faz uns 2, 3 anos. A Konami quer que você jogue o eFootball 24, 25, aquele jogo online lá que eles estão fazendo. Se você não tem, eu vou deixar um link exclusivo para você poder adquirir o jogo, tá? Eu vou falar mais disso num próximo vídeo, mas tem 3 links. Tem o patch, tem o jogo, o link para você comprar o jogo. Como é que funciona a compra do jogo? Você vai comprar uma mídia, né, digital, obviamente, você não vai receber CD nem nada, por e-mail e você vai receber um usuário e senha e você vai ativar no seu PlayStation 5. É importante saber que essa conta é uma conta primária, ou seja, você tem o seu usuário no PlayStation, você vai entrar no seu usuário normalmente, vai receber um login e senha, vai baixar o jogo e vai jogar tranquilamente, save, enfim. Não tem online mais porque a Konami desabilitou os servidores e aí você já consegue ter o jogo, tá? Detalhe, aí você pega o Option File que tá nesse vídeo e coloca junto. Aí você tem tudo isso que tá aparecendo atrás. O Messi, o uniforme, essa face já do Messi, Thiago Silva no Fluminense e essas coisas a mais que a gente já tem no patch. Então vem comigo, vou te mostrar como é que você faz. Bom, aqui eu tenho atualização para PES 21, Option File, temporada 24 e 25, transferências, uniforme 100% atualizado. Funciona em PlayStation 4, PlayStation 5 e PC. Veja só, eu não quero que você utilize isso aqui no PC, porque isso aqui é muito simples.
No PC, você vai adicionar o patch da BM Pass, que tem tudo isso daqui. 500 estádios, 500 milhões de face, narração de 200 narradores, tudo que tem aqui dá para fazer é no PC. 180, já tem 200, tem que atualizar isso aqui, tem 200 treinadores, tem muito mais coisas. Eu já fiz um vídeo, dá uma olhada lá no patch da BM Pass, é o mais completo que já saiu até hoje. Então, para você que quer BM Pass e tem PC, é esse patch. Agora, para você que tem o console do PlayStation 5 ou PlayStation 4, você vai comprar o Option Fire, que tem, ó, aqui, ó, times que subiram da Série C, transferências de mercado, Premier League, Skybet, Série A, Série B, todas as ligas estão aqui, Bundesliga, Brasileirão A e B, Campeonato Uruguaio, Libertadores, dá para você jogar Master League, dá para você jogar Rumo ao Estrelato, tudo aqui, e ainda tem as seleções nacionais da Copa América, essas coisas. Né? Tem também aqui a parte dos Legends, né? Que é os caras que estão aí, que já não jogam mais. Por fim, nós temos aqui o PES 2021, Season Update, PS4, PS5, mídia primária. Primária é o que você vai conseguir colocar no seu usuário, no seu console. Essa é uma licença primária, você vai poder baixar com usuário e senha e jogar o jogo 100%, como se você tivesse comprado o jogo, como se você tivesse comprado o jogo na PSN e tivesse disponível. Vai jogar, o seu usuário vai salvar, vai jogar sua Master League, seu Rumo ao Estrelato, 100% funcional. Bom, tudo que eu tô mostrando aqui nesse vídeo é segurança 100%, quem já conhece meu canal já sabe disso. Aqui é a Digital Game Access, fundada em 2018, é uma empresa séria, já vendeu milhares e milhares de jogos aqui. Então, fiquem tranquilos, todos os links são seguros, você pode comprar. Dificuldade, instalação, você vai receber o tutorial. Se tiver alguma dúvida, você pode me deixar nos comentários. Viu? Eu tô com uma dúvida e tal aqui. Tô com a dúvida tal aqui. Eu sempre vou te responder aqui nos comentários. Bom, com tudo isso, eu espero que você consiga se divertir com o PES 21, porque a gente não tem um jogo que consegue fazer essas coisas hoje. Infelizmente, o UFC não tá bom, o FR ainda é só uma beta. A gente não sabe como que vai ser os jogos da Konami, se ela vai trazer Master League ou não vai. Provavelmente não, não sabemos de muita coisa e acho que o melhor jogo hoje mais completo é o PES 21. Então se você tem PC, vai no patch da BM Pass, usa o meu cupom de desconto, o Binho. Se você tem console, você tem que ir pegar o Option Fire, é o melhor que eu estou mostrando para vocês de segurança 100% atualizado. Aliás, as atualizações saem todos os meses aí para as atualizações e se você não tem o jogo, aí você compra o jogo para jogar no PlayStation 4 e no PlayStation 5 e não tem erro. Beleza? Tá tudo certinho para vocês aí embaixo. Eu espero que vocês se divirtam muito. Esse é o primeiro Option Fire que eu trago aqui. E eu espero que se vocês curtirem, eu vou trazer mais atualizações e mais coisas aí. Você pode testar e pode dar o feedback aqui, ver se você vai curtir. Muito obrigado a todos vocês. Se puder se inscrever no canal, deixar o like. E ver o patch da BM Pass também, se você tem PC, das dúvidas que tem lá, as coisas que tem lá. E o Option Fire tá aí. Muito obrigado, que você se divirta. É isso aí, mano. Depois de sei quantos mil anos, eu trouxe um Option Fire pra galera dos consoles. Valeu, abração, fui. Life's good.